Na Erdemar, dedicamos-nos exclusivamente à produção de cutelaria de mesa, dando prioridade ao design, elegância e funcionalidade dos nossos talheres. Apostamos fortemente na qualidade dos produtos, aliado ao melhor serviço que sabemos prestar. Usamos matérias-primas de primeira qualidade e as mais recentes técnicas de fabrico de cutelaria a que aliamos o nosso saber de 100 anos. Desde o corte do aço e da chapa, feitos com máquinas especiais, passando pela laminagem, estampagem, polimento, entre outros, o nosso processo produtivo encontra-se bastante robotizado.
fim, os nossos produtos são lavados, controlados uma última vez e embalados, prontos a seguir viagem. Century, modelo criado pelo estúdio Levian de Londres, para celebrar o primeiro centenário da Air de Mar. Air de Mar, a fabricar talheres desde 1911.